Fala, meus amigos, que Deus abençoe a tua vida. Eu sou o Marcos do canal Plantando em Casa com Marcos e hoje nós vamos falar sobre esse cara aqui, ó, sobre o maxixe, como plantar em vaso para você que não tem espaço. Marcos, é difícil? Não, não é difícil. É por isso que eu vou deixar o passo a passo para você. E se você gosta, se você ama plantar e você acha que não tem espaço, você pode plantar em vaso, entendeu? Então vou deixar aqui todas as dicas para você que deseja colher maxixe em casa. É rápido, é fácil, não tem segredo. Então, se você nunca plantou, se liga nesse vídeo até o final. Mas antes de tudo, deixa o like, não esquece de deixar o like pra gente, dá essa força, essa moral pra gente aí. E se você não é inscrito, clica no botão vermelho, ativa o sininho para todas as notificações e vem fazer parte dessa família e deixe seus comentários, beleza? Então, vem comigo. Aqui nós vamos reaproveitar um garrafão de água de 20 litros que ia para o lixo. Nós vamos cortar aqui utilizando a serra mármore, olha só, e vamos preparar o nosso substrato. Vou utilizar três coisas: terra, esterco e compostagem aqui da minha composteira. Vamos misturar bem. Marcos, eu não tenho esterco, é difícil de encontrar aqui também, para mim é difícil. Então eu utilizo húmus. Húmus é mais fácil de se encontrar, entendeu? Nós vamos misturar bem, vai ficar um substrato bem fofinho. A medida sempre maior, pessoal, para você que está começando agora, a medida maior sempre de terra, qualquer terra que você tiver aí. Aí as outras duas partes você divide entre esterco ou compostagem, e se você não tiver esterco, você pode utilizar húmus. Vamos colocar aqui no nosso garrafão, sem segredo, que vai ser o nosso vasinho, né? E deixar isso aqui úmido. É interessante fazer isso aqui todos os dias, para que a gente vai ter um bom resultado, principalmente agora no período de calor. Todos os dias é interessante você molhar esse substrato. Eu comprei as sementinhas e vou colocar no mínimo 5 sementes em cada covinha. Marcos, e se nascer tudo? Não vai ficar muito cheio esse vaso? Sim, vai ficar cheio, e nós vamos eliminar algumas mudas, principalmente as que estão menores. Vamos deixar as maiores mais bonitas. Pelo menos duas mudinhas em cada cova. Normalmente vai germinar tudo, mas é melhor colocar várias sementinhas, porque às vezes a semente já está há muito tempo no pacotinho e acaba não germinando. Então esse é um dos segredos. A temperatura está entre 18 graus a 27 graus, então praticamente em todo o Brasil você vai ter sucesso plantando maxixe. Esse aqui é o resultado 2 semanas depois. É muito rápido, pessoal, então é sucesso absoluto você fazendo dessa maneira. Se você gostou desse vídeo, já não esquece de deixar aquele like, se inscrever no nosso canal e fazer parte dessa família Plantando em Casa com o Marcos. Espero que tenham gostado da dica. Gente, um forte abraço e até a próxima. Fui!